はい。では、時間になりましたので、始めたいと思います。Como deu horário, então vamos dar início. 合唱、よろ Cachorro, しくお願 Yoshiko, お願いいしまします。す。はい。では、今日も仏教の本末について学んでいきたいと思います。Então, hoje também vamos estudar, né, o budismo do princípio ao fim. 仏教と言いますのは仏の説かれた教えということであります。Budismo é um ensinamento pregado por Buda. この仏というのは今から2600年前、インドで活躍をなされたお釈迦様のことであります。Buda se refere a Buda Sakyamuni, que nasceu há 2600 anos atrás na Índia. はい。その仏教を聞くときには、元から末にかけて、順序正しく聞くことが大事ですよと教えられているんですね。Então, é ensinado que para nós ouvirmos o budismo, é necessário ouvir, né, do princípio até o fim, ou seja, do começo ao fim e na sequência. はい。一つの例えを通してお話をしております。Então, eu estava, passando, né, uma analogia para nós podermos entender esse ensinamento. であるところに、大変重い病にかかって苦しむ病人がいたのです。E em um certo lugar existia um paciente com uma doença grave. そしてその病人に名医を紹介してくださる案内者が現れたんですね。E apareceu um guia que apresentou ao paciente um médico extraordinário. その案内者が名医を紹介をしてくださいました。Então, o guia apresentou, né, o médico extraordinário. はい。その名医が必ずその病気を治してみせると、約束をなされたんですね。E o médico, ele, prometeu curar a todo custo essa doença. そしてその病を治すための特効薬を作ってくださいました。Então, para curar a doença, ele fez um medicamento. その特効薬を飲んで病気が全快したんですね。Então, tomando esse medicamento infalível, o paciente teve a cura, a recuperação completa da doença. その病人はその病気を治してくだされた名医と、その名医を紹介してくだされた方にお礼を言わずにおれなくなりました。E esse paciente, né, tendo a cura completa da doença, não deixou de agradecer ao médico extraordinário e ao guia que apresentou o médico. これを仏教の教えに当てはめてですね、いきたいと思います。E vamos, é uma analogia, né? Então vamos comparar com o ensinamento do budismo. 大変重い難病にかかった病人というのはですね、これは私たち、人間のことなんですね。E esse paciente com a doença grave se refere a todas as pessoas, a todos nós. で、この難病というのはですね、二つの難病があります。E quando se diz essa a doença grave, existem dois tipos de doenças graves. で、一つは治らない難病でありますね。Então, o primeiro é a doença grave incurável. これは私たちが生まれた時からかかっている煩悩という難病なんです。É uma doença que nós carregamos desde o nosso nascimento, que são as paixões mundanas. 煩悩というのは欲とか怒りや妬み、そねみといった心ですね。Então, paixões mundanas são o desejo, a ira e a inveja, ciúme, rancor. これらの煩悩によって私たちは毎日苦しみ悩んでおります。E por causa dessas paixões mundanas, todos os dias nós nos angustiamos, nós sofremos. しかしこの煩悩というのはですね、死ぬまでなくなることもまた減ることもないものなんですね。
Paixões mundanas, elas não diminuem e não desaparecem. だから治らない難病だと言われています。Por isso que é chamado de doença grave incurável. そしてもう一つはですね、治る難病なんですね。E a outra doença é uma doença grave curável. はい。で、実はこの治る難病ですね、これこそが私たちの苦しみ、悩みの根源であると教えられているんです。E essa doença grave curável é considerada a raiz de todo o nosso sofrimento. で、その病を無病豪症の病だと教えられています。É chamado de doença da mente escura. ですから、煩悩というのはですね、枝葉の苦しみであり、無病豪症の病が、根っこの苦しみということなんです。Então, as paixões mundanas são chamadas de ramificações, né? E a mente escura, a raiz do sofrimento. この根っこ、根元を切ってしまえばですね、枝葉は枯れてしまうように、この根っこの苦しみである無病豪症の病が解決すれば、煩悩の病は問題にはならなくnaるんですね。E se nós cortarmos a raiz, né, do sofrimento, que são a mente escura, então as paixões mundanas vão deixar de ser problema. では、この無病豪症の病とはどんな病かと言いますと、これは死んだらどうなるかわからない心のことなんですね。E que tipo de doença é essa doença da mente escura? É uma doença que desconhece o que acontece após a morte. 私たちは生まれたからには100%死んでいかなければなりません。Todos nós que nascemos, né, com certeza, 100% nós teremos que morrer. ところが死んだらどうなるかということがですね、誰もはっきりしていないんです。Mas a questão de o que vai acontecer comigo após a morte, ninguém tem nenhuma certeza disso. その確実に行く先がはっきりしないということはですね、今が不安なんですね。E aquilo que nós vamos ter que entrar, né, um mundo que temos que entrar é totalmente obscuro, não sabemos de nada. Por isso, sentimos insegurança no momento presente. ですから今が暗いのは未来が暗いからなんです。A escuridão do momento presente é devido à escuridão do futuro. ですからこの五章暗い心の解決こそがですね、人生の目的なんですね。Por isso, solucionar a doença da mente escura é o propósito da vida. そうすればこの煩悩という病もですね、問題にならなくなってしまうんです。Então, resolvendo a doença da mente escura, as paixões mundanas vão deixar de ser problema. ではどうすればこの無病豪症の病を治すことができるのでしょうか。Então, como podemos curar essa doença da mente escura? それについてですね、この私たちに、その病を治してくださる名医を紹介してくだされた方が現れたんですね。E para isso apareceu um guia que apresentou um médico extraordinário ao paciente. で、その名医の案内者とは誰かと言いますと、これが仏教を説かれたお釈迦様なんです。E quem é esse guia que apresentou o médico? Né, se trata do Buda Sakyamuni, que transmitiu o budismo. で、お釈迦様は今から2600年前、インドで活躍をなされたお方であります。Buda Sakyamuni nasceu há 2.600 anos atrás na Índia. 35歳の時に仏の悟りを開かれて、80歳でお亡くなりになるまでの45年間、
仏として説いていかれた教えを今日仏教と言われているんですね。Buda Sakyamuni atinge a iluminação de Buda aos 35 anos e falece aos 80 anos. Durante 45 anos, ele transmite todo o seu ensinamento, que é conhecido atualmente como budismo. で、そのお釈迦様がですね、私たちにこの名をね、紹介してくださいました。E Buda Sakyamuni apresentou, né, esse médico extraordinário. で、その名というのがですね、阿弥陀仏という仏様なんです。Né? O médico extraordinário se refere ao Buda Amida. では、この阿弥陀仏という仏様ですね、はどういう仏様かということですね。Mas que tipo de Buda é o Buda Amida? で、それについて、このように教えられております。E sobre isso é ensinado da seguinte forma. ここに阿弥陀如来と申すは、三世十方の諸仏の本師本仏なりと教えられています。Então, essas palavras dizem: Entretanto, apenas o Buda Amida, mestre de todos os Budas dos três mundos e das 10 direções. これは仏教を説かれたお釈迦様はですね、この大宇宙には地球のようなものは数えきれないほどあると教えられています。Buda Sakyamuni, que pregou o budismo, ensina que nesse grande universo existe um número incontável de planetas. で、それらのところに、また数えきれないほどたくさんの仏が増しますのだと説かれているんですね。E nesse número incontável de planetas também vivem um número incontável de Budas. お経の中には、ガンジス川の砂の数ほどの仏が増しますと説かれているんです。Então, é pregado nos sutras como o número de grãos de areia do rio Ganges. ブラジルで言えば、アマゾン川の砂の数ということですね。Aqui no caso do Brasil, né, seria o número de grãos de areia do rio Amazonas. 向こう岸がね、見えないほど大きな川の砂の数といったらね、もうこれ死ぬまでかかって数えてもね、数えきれないほどでしょうね。Então, o rio Amazonas, né, que é tão grande que não dá para enxergar a outra margem, né? Imagina contar os grãos de areia, né, desse rio, né? Pode passar anos, mas não vai conseguir contar tudo. それほどたくさんの仏がね、この大宇宙にはおられるんです。E é a esse número, né, que existem esse grande número de Budas no universo. それらの仏のことをここでは三世十方の諸仏と言われているんです。Nessas palavras, né, é dito como Budas dos três mundos e das 10 direções. で、それらの仏方の本師本仏が阿弥陀如来なんですね。E o mestre, professor de todos esses Budas do universo é o Buda Amida. で、本師本仏というのはですね、先生の仏様ということなんです。Né? Então, esse Honshi Honbutsu, né, o mestre, professor de todos os Budas. ですから、大宇宙のすべての仏はですね、阿弥陀仏のお弟子なんです。Então, todos os Budas do universo são discípulos de Buda Amida. 阿弥陀仏と諸仏の関係は、師匠と弟子という関係になるんですね。Então, a relação entre Buda Amida, né, e os Budas do universo é entre mestre e professor. O mestre, professor e discípulo. それでこの地球上に現れたお釈迦様もですね、大宇宙の仏のお一人なんですね。
E Buda Sakyamuni, que nasceu nesse planeta, ele faz parte desse número incontável de Budas do universo. ですから、阿弥陀仏とお釈迦様の関係は、阿弥陀仏が先生で、お釈迦様はそのお弟子ということになるんです。Então, a relação entre Buda Amida e Buda Sakyamuni é que Buda Amida é o mestre e Buda Sakyamuni o seu discípulo. ですから、阿弥陀仏とお釈迦様の関係も、まあ、師弟、先生と弟子という関係になるんですね。Né? Então, é uma relação entre mestre e discípulo. ですから、この阿弥陀仏という仏様はですね、この地球に現れたお釈迦様が、私の尊いね、先生がおられるのだよと紹介してくだされたのが阿弥陀仏という仏様なんです。Então, o Buda Sakyamuni, que surgiu nesse planeta, né, apresentou que nesse grande universo existe um Buda, né, um mestre chamado Buda Amida. ですから、お釈迦様という方はですね、この阿弥陀仏という仏様を私たちに紹介するために、この地球に現れられた仏様なんです。Então, Buda Sakyamuni é um Buda, né, que veio a esse mundo para apresentar o seu mestre, né, o Buda Amida. それで弟子の仕事、弟子の使命はですね、先生の御心を正確に一人でも多くの人にお伝えすることが弟子の使命なんです。Então, a missão de um discípulo é transmitir com precisão, né, a mente do seu mestre ao maior número de pessoas. まあ、それでお釈迦様はですね、自分は阿弥陀仏のお弟子であると、弟子であるという自覚を持っておられたんです。Portanto, Buda Sakyamuni tinha consciência de que ele era um discípulo, né, de Buda Amida. ですからお釈迦様はですね、生涯自分の先生である、阿弥陀仏の御心一つをね、私たちに教えて、行かれた方なんです。Portanto, o Buda Sakyamuni, que é discípulo de Buda Amida, passou toda a sua vida, né, transmitindo o ensinamento, né, o sentimento do seu mestre, Buda Amida. ですからお釈迦様の説かれた仏教にね、教えられていることは、阿弥陀仏の御心一つだということなんですね。Por isso, o budismo prega unicamente, né, a mente do Buda Amida. で、そのことをですね、親鸞上人は、浄土真宗の方なら朝晩お勤めの時にね、拝読しておられるこの正真下の中に教えてくださっているんです。E sobre isso, o mestre Shinran, né, ele ensina no Shoshinge, o livrinho onde nós fazemos o Otsutomi todos os dias, de manhã e à noite. はい。で、皆さんもね、持っておられるかと思います。このお勤めの本で言うと11ページにね、こう出ているんですね。Acredito que todos aqui tenham esse livro, né, o Shoshinge. Abra na página 11. はい。で、その11ページに書かれてあるお言葉がこのお言葉ですね。E as palavras que estão escritas na página 11 são essas. お勤めの時には、如来正意、公出世、唯説ミーダー本願会と呼んでおります。Na hora do Otsutomi, nós lemos como Nyorai Shoi Koshusei Yui Setsumi Da Hongankai. はい。では、これはね、どういうことを、教えられたお言葉か説明したいと思います。Mas o que está nos ensinando essas palavras? Gostaria de explicar. はい。で、まず、如来というお言葉ありますね。Então, primeiramente, tem o termo Nyorai. うん、この如来というのはですね、お釈迦様のことを如来と言われているんです。Aqui se refere a Buda Sakyamuni. うんそして、正意、公主、世とありますね。
e Shoi Koshusei. はい。で、これはですね、お釈迦様がこの世にお生まれになられた目的はという意味なんです。É. Então, aqui, Buda Sakyamuni, né, nasceu nesse planeta com o propósito de うん。だからこの世、世とね、この世っていうのはこの地球のことなんですね。esse ideograma C, né, se refere a este mundo, né, esse planeta. うん。だからね、お釈迦様が2600年前ね、この地球上、インドに現れられて、仏教を説かれた目的はという意味なんです。Né? Então, assim, Buda Sakyamuni nasceu há 2.600 anos atrás na Índia, né? E qual o propósito dele ter nascido nesse planeta? うん。これが如来正意孔出世というお言葉の意味なんですね。Esse é o significado, né, dessa primeira linha, Nyorai Shoi Koshusei. うん。お釈迦様は仏教で何を説かれたかということです。Ou seja, o que Buda Sakyamuni pregou, né, no budismo. うん。で、それについて、親鸞上人は、唯説弥陀本願会と言われていますね。E sobre isso, Shinan Shonin ensina, Yui Setsu Da Hongan Kai. はい。で、まずこの唯説という言葉があります。Primeiramente, o termo Yui Setsu. この唯説の唯という言葉はですね、たった一つという意味です。Yui significa apenas um. そして説というのはですね、説かれたという意味なんですね。E Setsu pregou. うん。だからお釈迦様が説かれたことはね、たった一つのことなんだと言われるんです。Então, o que Buda Sakyamuni pregou foi apenas uma única coisa. まあ、お釈迦様はね、35歳から80歳まで45年間も教えを説かれたんです。É. Então, Buda Sakyamuni, né, desde os 35 anos até os 80 anos, ele pregou 45 anos de ensinamentos. で、それをすべて書き残されているのが、これ、7000余巻の一切経と言われるんですね。E o que ele deixou registrado são mais de 7.000 sutras, né, conhecidos como sutras completos. まあそうすればね、お釈迦様という方はもう本当にたくさんのことをね、教えておかれたんだなと、みんな思うんですよ。Sendo assim, as pessoas acham, né, que Buda Sakyamuni ele deixou muitos ensinamentos. うん。ところが親鸞聖人はですね、いやいや、そうではないとおっしゃるんですね。Mas o mestre Shina ensina que não é assim. うん。お釈迦様の説かれたことはね、たった一つなんだよと断言されているんです。Então, o mestre Shina está afirmando que Buda Sakyamuni transmitiu apenas uma única coisa. うん。まあこれはですね、7000余巻の一切経をね、99%読んでも、こんな断言はできないんです。Se ler, né, 99% de todos os sutras, não dá para afirmar uma coisa dessas. あとの1%に何が書かれているかがわからないからですね。Isso porque não vamos saber o que está faltando, né, no 1%. ですから、親鸞聖人はですね、7000余巻の一切経をね、何回も何回も読み破られた上でですね、このように断言なさっておられるんです。O mestre Shinran, ele leu por diversas vezes todos os sutras, né, e afirmou essas palavras. うん。ですから私たちはね、そのお釈迦様が説かれた、たった一つのことを聞けば、仏教すべて分かったことになるんです。Então, se nós ouvirmos apenas esta única coisa, vamos entender todo o budismo. そのたっ
った一つのことが分かればね、仏教すべてを理解したことになるんです。Então, se entender essa única coisa, vai ter a compreensão de todo o budismo. ですから、お釈迦様の説かれたね、そのたった一つのことほど大事なことはないんです。Então, não existe algo mais importante do que esta única coisa. では、お釈迦様が説かれたたった一つのこととは何かと言いますと、それこそが弥陀の本願であると言われているんですね。E o que é esta única coisa? Ela se refere ao voto do Buda Amida. で、この弥陀の本願というのが阿弥陀仏の本願のことなんですね。E o voto do Buda Amida, né, é a promessa do Buda Amida, Mida no Hongan. うん、この弥陀っていうのは阿弥陀仏のことを言われるんです。Mida se refere ao Amida. うん、親鸞聖にはよく阿弥陀仏のことをですね、弥陀っておっしゃるんですね。O mestre Shinda, ele abrevia, né, Amida, Buda Amida como Mida. うん、ですから、阿弥陀仏の本願、ただ一つをね、説かれたのがお釈迦様だと言われているんですね。Então, o que Buda Sakyamuni pregou unicamente foi o voto do Buda Amida. うん、そしてこの最後の海という字はですね、これ海ということですね。Né? E esse último ideograma, Kai, ele se refere ao mar. うん、で、海っていうのはですね、もうとっても広くって、そして深いんですね。Mar é algo que é todo, muito profundo, né, e extenso. うん、まあ、この地球上で一番広いものはやはり海ですよね。Aquilo que é mais extenso nesse planeta é o mar. うん、そして一番深いのもまた海なんですよ。E aquilo que é mais profundo é o mar. うん、ですから、阿弥陀仏の本願はですね、とっても広くって深いんですね。Né? Por isso, o voto do Buda Amida é vasto e muito profundo. ですから、このようなもので例えるとしたら、海しかないということで、弥陀本願海と、こう例えておNé?られるんですね。É como o único que representa profundo e extenso é o mar, né? Como o voto do Buda Amida, por isso o Shinashonin menciona voto do Buda Amida como mar. うん、ですから、この海というのはですね、阿弥陀仏の本願の広さと深さをね、例えられたものなんです。Por isso esse mar, ele representa, né, a profundidade e a extensão do voto do Buda Amida. で、もう一つ海に例えられた意味はですね、この海というのはですね、すべての川の水が最後行き着くところということなんです。Mais um motivo, né, que é usado o mar é que todas as águas, né, desaguam no mar. As águas de todos os rios desaguam no mar. うん、まあ、これはですね、山の頂上に降った雨水はですね、だんだんとこう流れて、いきます。Então, as águas de todos os rios, né, eles vão correndo a partir das montanhas. はい、そしてですね、途中で、まあ、池にとどまったり、あるいは湖にとどまったり、するんですね。E há águas, né, que temporariamente elas ficam empoçadas num lago, né, ou num riacho, numa represa. うん、ところがですね、じゃあその池とか湖でずーっと落ち着いているかというとね、やっぱりね、池とか湖ではね、こう落ち着かないんですよね。Mas será que as águas ficam paradas, né, numa represa ou num lago? Não ficam. ですから大雨でも降るとね、またそこから溢れ出して、川を流れ、下っていくんです。
É por isso que quando chove forte, né, as águas se elevam, caem nos rios e correm. そして、流れ流れ、最後はですね、この海に流れ込むんですよね。E no final elas caem no oceano. うん、そして海に流れ込んだら、もうあと行くところはないんですよ。E quando cai no oceano já não tem mais para onde ir. うん、だから海まで行って初めて水は落ち着きますよね。Então, assim, o ponto final, né, onde as águas elas se acalmam é no mar. それと同じようにですね、こう世界中にはですね、もうたくさんの宗教と言われるものがあります。Da mesma forma, nesse planeta existe um número muito grande de religiões. うん、あるいはいろいろな思想とかね、いうものもありますよね。Então, existem vários tipos de ensinamentos. うん、まあ、それで、すべての人は何らかの思想とか宗教をね、信じています。Então, as pessoas buscam, né, crenças, religiões, acreditam nessas coisas. うん、まあ、しかし、それらの教えではですね、私たちは本当の幸せにね、救われるということはないことなんです。Mas será que essas religiões, esses ensinamentos, eles são capazes de nos proporcionar a verdadeira felicidade? ですから一時は池や湖にとどまった水もやがて溢れて海まで流れていくように、いろいろな宗教を信じている人も一時はね、その宗教で救われたように思うんですね。Da mesma forma que as águas, né, elas se empoçam, né, em represas e lagos, as pessoas, né, elas acreditam em algumas religiões e crenças, né, e ficam paradas temporariamente. ところがですね、それらの教え、思想ではね、本当の幸せにはなれないということが知らされて、やがて仏教に巡り合い、弥陀の本願を聞いてですね、本当の幸せに救われるんです。E descobrem que essas religiões, né, esses ensinamentos, eles não proporcionam a verdadeira felicidade. Portanto, elas desaguam e se deparam, né, com o verdadeiro budismo. Assim conseguem a verdadeira felicidade. ですからすべての川の水はね、やがて最後海に、流れ込んで落ち着くように、すべての人はね、いろいろな宗教を信じても、やがて最後は阿弥陀仏の本願に来ないと、本当の幸せにはなれないということなんです。Né? Então, da mesma forma que todas as águas, né, elas empoçam em lagos e represas, mas não se acalmam. Elas têm que descer, né, até o mar, onde vão se acalmar. As pessoas buscam várias religiões, né, e ensinamentos, porém não conseguem a verdadeira felicidade. Só vão conseguir a verdadeira felicidade se encontrarem com o voto do Buda Amida. それで親鸞上人は、弥陀の本願を海と例えておられるんですね。Foi por isso que o mestre China comparou o voto do Buda Amida com o mar. うん、まあ、そういうことを思いますとね、皆さんのように、阿弥陀仏の本願をね、聞いておられる方は、もう、海のすぐそばに降った雨水のような方だということなんですね。É por isso que as pessoas, né, que seguem outras religiões são como águas, que estão correndo nos rios. うん。ですからもう、ちょろっとね、流れ込めば、弥陀の本願の救いにね、会うことができるという方なんです。No Gakutos, né? うん、まあ、今聞いておられる皆さんですよね。Então, う quem está ん。ouvindo, né, hoje o verdadeiro budismo, né, o voto do Buda Amida,
né? Falta só mais um pouquinho para cair no mar, né? Para ser salvo para a felicidade absoluta. これが、まあ、いろんな宗教を信じたりね、いろんな思想を信じたりしている人たちっていうのは、まあ、山の上の方に降った雨水で、皆の本願まで、行き着くにはですね、長い長い時間がかかるということなんですね。E assim, as pessoas que seguem várias religiões, né? Várias seitas, crenças, essas pessoas, né, ainda estão correndo, né, como águas das montanhas, né, correndo em vários rios, parando em lagos, né, mas com certeza um dia vão se encontrar com o voto do Buda Amida. ですが、まあ、今日聞いておられる皆さんはね、本当の幸せに近いね、また大変幸せな方だということなんです。Então, quem está participando desta aula são pessoas extremamente felizes. はい、これが阿弥陀仏の本願と言われるものなんですね。Então, isso é que é o voto do Buda Amida. では、この阿弥陀仏の本願とは何かということを知らなければなりません。Né? Então, nós devemos saber, né, o que é o voto do Buda Amida. で、阿弥陀仏の本願というのはですね、阿弥陀仏が本当に願っておられることということなんです。Então, o voto do Buda Amida é aquilo que o Buda Amida realmente, né, deseja. で、お釈迦様は、お釈迦様、阿弥陀仏のお弟子であられましたから、自分の先生であるね、阿弥陀仏の御心一つを私たちに教えて行かれた方だということなんです。Então, o Buda Sakyamuni, que é discípulo, né, do Buda Amida, ele transmitiu unicamente essa verdadeira intenção do Buda Amida, os verdadeiros sentimentos do Buda Amida. うん、これはまあ弟子としてね、当然のことなんですね。Então, é algo óbvio, né, da missão, né, do discípulo. うん、ですからね、お釈迦様が阿弥陀仏の本願一つを説かれたということを聞けばね、お釈迦様は阿弥陀仏のお弟子なんだということがね、わかるんですよね。Né? Se o Buda Sakyamuni transmitiu unicamente, né, por toda a sua vida o voto do Buda Amida, então dá para entender que Buda Amida é o mestre de Buda Sakyamuni. まあ、そこで阿弥陀仏の本願、本当に願われた御心ということなんですが、まあ、これはですね、言葉を変えると、阿弥陀仏がなされたお約束のことなんですね。Então aqui dizemos voto do Buda Amida, né? Mas em outras palavras, é uma promessa que o Buda Amida fez. では阿弥陀仏はね、どんなことを約束なされているかということですね。Mas como é essa promessa do Buda Amida? Que tipo de promessa ele fez? その阿弥陀仏の本願、まあ、わかりやすい言葉で言いますと、どんな人をも必ず助ける絶対の幸福にというお約束なんですね。E em palavras atuais, fáceis, né? O voto do Buda Amida diz: salvarei todas as pessoas infalivelmente para a felicidade absoluta. うん、まあ、そこで、じゃあ、このどんな人も必ず助ける絶対の幸福にと。まあ、これはどういうことかということですよね。Mas o que é salvarei todas as pessoas infalivelmente para a felicidade absoluta? うん、で、まずですね、阿弥陀仏の本願っていうのは約束でありますから、約束にはね、必ず相手があるんですよ。Então, o voto do Buda Amida é uma promessa, e para fazer uma promessa é necessário para quem fazer a promessa. うん、まあ、皆さんもね、約束することあると思いますけれども、まず必ず相手をね、決めるでしょ
Então, quando nós fazemos uma promessa, né, nós definimos para quem vamos fazer. うん。まあ、あなたとあなたと約束しましょうとかね。Eu vou fazer para você e para você. うん。あるいは、学校だったらね、クラスのみんなと約束するとか。Ou, se for uma escola, né, vou fazer uma promessa para a minha classe. うん。まあ、ブラジルの大統領だったらね、ブラジルの国民とね、約束をするとありますよね。Se for o presidente do Brasil, ele vai fazer uma promessa para todos os habitantes do Brasil. うん。まあ、どれだけ守るかは別としてね、約束はあるわけですよ。Não sabemos o quanto ele vai cumprir, né, mas é feita uma promessa. うん。だから自分一人で約束っていうことはありえないんですね。Né? Portanto, fazer uma promessa sozinho, isso é impossível. うん。では、阿弥陀仏は誰と約束されているかというとですね、これがまあ、すべての人と約束をすると言われているんですね。Então, para quem Buda Amida está fazendo a promessa? Para todas as pessoas. うん。そしてすべての人をね、必ず助けてみせると約束されているんです。É. E aqui, salvarei infalivelmente, né, todas as pessoas. うん。こんなですね、すべての人、もう誰彼構わずね、約束するってことはね、とてもできないことですよね。Né? Então, fazer uma promessa para todas as pessoas é algo difícil. うん。ね。まあですからね、阿弥陀仏はもうすべての人、ね、すべての人は無明豪症という恐ろしい病で苦しんでいる難病人だと見抜かれたんです。Então, Buda Amida reconheceu que todas as pessoas são esse doente que carrega essa doença, né, da mente escura. うん。で、それら無明豪症の病で苦しんでいる難病人、ね、それらの人たちをね、必ず助けると約束をされたんです。Então, ele fez uma promessa, né, de salvar todas as pessoas infalivelmente. では、どのように、救うと約束されているかと言いますと、絶対の幸福に助けると誓われているんですね。Mas ele vai salvar para quê, né, as pessoas, né? Aqui diz para a felicidade absoluta. うん。で、この絶対の幸福とはどんな幸せかということですね。Mas o que é a felicidade absoluta? はい。まあ、それで私たちが求めている幸せはですね、すべて相対の幸福と言われるんです。É. E com relação à felicidade absoluta, a felicidade que todos nós conhecemos são as felicidades relativas. はい。で、まあ私たちが求めてる幸せね。これはまあまずお金があったら幸せだろうなとか、ね。いろんなものをね、手に入れたら幸せだろうとか、あるいは地位や名誉、また仲のいい家族、ね。こういったものがあれば幸せだろうなと思ってみんな求めているんです。Então, as pessoas acreditam que a felicidade, né, é obtida a partir de ganhar muito dinheiro, né, ter as coisas, né, bens materiais, ter posição social, fama, ter uma família maravilhosa, né? É isso que as pessoas acreditam que é a felicidade. うん。まあね、毎日美味しいものを食べて、ね、そして景色のいいところに旅行に行って、ね、お金もあって財産もあれば幸せだろうなと、みんな思うわけです。Então, todos acham, né, que a felicidade vem a partir, né, de comer algo delicioso, né, vendo uma vista maravilhosa, ter muito dinheiro, né, e bens materiais, né? Então, isso é a felicidade, né, que as pessoas acreditam. ところがですね、これらの幸せっていうのはちょうど海に浮いている丸田んぼや板切れみたいなものなんですよね。Mas essas felicidades são como toras e tábuas que estão flutuando, no mar. うん。で、この丸太や板切れはね、すがった時はホッとしますけども、
大きな波がね、もう思わぬところからザブーンとやってきてね。で、丸太んぼをひっくり返って、そして塩水飲んで苦しまなければならないんです。Quando estamos agarrados numa tora, né, sentimos alívio, mas não sabemos de onde vem uma onda forte, né, e nos atinge, derrubando novamente no meio do mar. Sofremos bebendo água salgada. うん、まあ、この世のすべてのものはね、続かないものばかりなんですね。Então, tudo nesse mundo não continua para sempre. ね、そしてどんなに幸せが続いたと言っても最後死んでいくときにはね、いよいよ死んでいくときには今まで当て力にしてきた妻や子供、財産やお金、それらはみんな我が身から離れていってしまうものなんです。É. E no final, né, quando tivermos que encarar a morte, tudo, né, família, dinheiro, tesouro, né, vamos ter que abandonar. Tudo isso, será afastado de nossas mãos, うん、そしてたった一人でね、死んでいかねばならないのが私たちなんです。né, e nós teremos que morrer, né, totalmente solitários. まあ、このようにね、今日会って明日どうなるかわからない幸せではね、みんな幸せとは思えないんですよ。Então, ninguém acredita, né, que a felicidade, né, que buscamos é uma felicidade que temos hoje e que irá desaparecer amanhã. うん、で、それはすべての人がね、無名豪商という病にかかった難病人だからなんですね。Isso porque todos nós estamos carregando uma doença, né, da mente escura. で、そういう私たちを阿弥陀仏はですね、もう絶対に崩れることのない、変わることのない、本当の幸せに助けてみせると、こう約束をなさっているんです。Então, Buda Amida, né, reconhecendo essa nossa verdadeira imagem, ele promete, né, nos salvar para uma felicidade imutável, uma felicidade que jamais desmorona. 無名豪商という病をね、治して、そして絶対の幸福にしてみせるというお約束をなされているのが阿弥陀仏という、仏様であり、これが名医なんですね。Né. Então, o Buda Amida, né, ele promete salvar todas as pessoas, né, curando essa doença da mente escura e nos proporcionando a felicidade absoluta, né? Então, o Buda Amida é o médico, né, extraordinário. はい。ではですね、私たち、阿弥陀仏はですね、絶対の幸福にしてくださるんですが、じゃあどのようにして私たちのこの病を治して、絶対の幸福にしてくださるのかっていうのがこの次の問題なんですね。Né? E como o Buda Amida, né, esse médico extraordinário, vai curar essa doença grave, né, de todas as pessoas e proporcionar a felicidade absoluta? É, a explicação está no próximo item. それで、名医がですね、特効薬を作ったように、阿弥陀仏もですね、私たちの無病豪傷の病を治す力のあるね、特効薬を作ってくだされたんです。E assim, Buda Amida, né, como o médico extraordinário fez um medicamento infalível, Buda Amida, ele fez um remédio, né, um medicamento infalível, né, para curar essa doença, grave. うん、で、その特効薬が南無阿弥陀仏と言われる名号なんですね。O medicamento infalível se trata do Namamida Butsu Myogo. うん、はい。では、阿弥陀仏が作ってくだされた特効薬である南無阿弥陀仏とは何かということについて、また次の機会にお話をしたいと思います。E sobre esse remédio infalível, essa medicação infalível, Namamida Butsu, né, vamos explicar isso na próxima aula. はい。では、時間になりましたのでね、今日は以上で終わりたいと思います。É como deu horário, então vamos encerrar a aula.
合唱、合唱、ありがありがとうございましとうございました。た。はい。では、ボアの1、失礼しTchau, boa ます。チャチ noite, ャ。あ ありがとうございま りがとうございました。どう した。boa semana. Até a も。Muito チャチ obrigada. próxima. ャ。オブリガード。ありがとうございましどうた。も。チャチャ。